A nossa proposta é que a gente possa refletir sobre conteúdo, sobre o que a gente quer para a nossa vida e que acesso a gente acha que a gente tem direito e que a gente tem que fazer uma sociedade pensante, uma sociedade intelectual, uma sociedade que saiba decidir, né? Que não fique aplaudindo tudo, né? Como é importante a divulgação e o marketing, né? Porque também não adianta ter um projeto maravilhoso se não tem a divulgação para que ele seja conhecido, É né? até irônico, né? Porque eu que faço marketing e ele que faz a parte de divulgação. Então, é completamente diferente. Mas sem a parte que o Felipe faz, o blog não existiria. E para isso eu acabei tendo a ideia de criar um blog, que aí eu tinha mexido bem pouco. Com isso eu fui correr atrás, procurar como fazer, Explica tutorial e pra gente tudo. como é que é essa palavra é, o que que é um? Um podcast? Podcast. É um programa de rádio, um som, um programa realmente só de áudio pela internet, que você pode ouvir a Entendi. hora que você quiser. Entendi. Você clica lá, entrou no site, já tá Isso, vai começar a tocando. carregar e você pode ouvir. Entendi. Então, Aí vamos está aí na lá. tela. Essa é a versão nova do nosso blog, Isso. porque nós não mesadebar.org. perdemos a primeira versão. Aí a gente queria se assim, mostrar que tem na, ali tem só nessa primeira página já tem assuntos diversos. Vocês estão falando de uma propaganda de cerveja, estão Isso, da falando da greve escalada do da greve dos banco, estão falando bancários. do o que que os meninos falam na mesa do É, bar, não exatamente. é isso? Porque a Vai ter um equipe não programa aí restringe também, né? somente a nós três, né? Depois Nós que vocês começaram, vocês passaram a convidar outras No pessoas? caso, nós temos, por exemplo, duas Correspondente. colunistas, temos duas colunistas de longe, né? Uma de Duque de Caxias, que é a Priscila, que escreve a Coquetel, que é uma coluna sobre sexo, comportamento, relacionamento, e tem a Paula Valle, que escreve sobre cinema, que escreve a coluna Sétima Arte, que ela mora no Rio, mora em Niterói, ela atualmente faz faculdade de biomedicina lá. Tenho também quem fez o banner do blog, foi um amigo meu da faculdade, o Antônio, o tradutor dos textos que eu pego na internet. Geralmente eu pego muita informação em blog internacional e eu peço muito para um amigo meu do Rio traduzir. Então Quer dizer, já virou uma é equipe. uma equipe, a equipe é grande, só que daqui de Petrópolis somos nós três, porque todo mundo está no Rio. E muitos dos textos são assim, são coisas do cotidiano que eu tento levar para o blog. Tanto a greve dos bancários, falado, me afetou bastante. Eu tive grandes problemas com a greve dos bancários e acabei escrevendo texto sobre isso também. Tem o Mesa Redonda, que é a coluna de futebol, que eu não abro mão de escrever, porque gosto muito de futebol. E o Music Tip, que é uma coluna de música, mas que eu sempre abro para alguém que tem alguma banda favorita e tudo mais, que queira escrever. Já tive amigos que escreveram, um amigo meu escreveu sobre Los Hermanos e tudo mais. Se a pessoa já vai para poder acessar o site, ela já tem que estar ligada na Exatamente, que internet. chegar Então para uma é o pessoa e falar, caminho. quando chegar em casa, acessa www.mesasdebar.org, é bem fora de mão, a pessoa acaba esquecendo. Mas tu É chega raro a pra... pessoa que lembra, quando chega em casa, lembra de entrar. É, mas tu chega pela própria internet, já clica nesse link e vai no meu blog. É bem mais prático. E a gente atinge gente de todos os cantos do país, né? Eu gostei que lá já está a notícia que vocês vinham hoje aqui no nosso Bem Dava Cultural, né? Escrevo dois, Mas três para também deixar agora a gente já acumulado. escreve até poesia no computador direto, né? Eu já não sei mais, talvez, escrever um poema à É, a minha mão. letra Aí, ficou. entendeu? A Você minha letra piorou bastante muda, né? depois que eu passei a escrever, porque eu É, escrevi muito mais a rápido. gente aqui que lida com criança e com adolescente, eu também, né, tenho meu filho lá de 12 anos, a gente também tem o lado bom e o lado ruim disso. O lado bom é que a apresentação das informações, ela chega com muito maior velocidade, né? Uma criança de 12 anos hoje, ele tem acesso a tudo, né? Ele tem assim, sabe, a gente estava conversando aqui, ele sabe editar vídeo, sabe mexer, ele sabe localizar, ele sabe um monte de termo e fala melhor inglês, porque tem acesso a tudo isso. Mas em compensação, eles ficam muito mais dentro do quarto, eles ficam muito, Exatamente. praticam muito menos esporte, né? Isso foi tema de um Não, programa é. nosso. Quem quiser, tiver vontade de participar, só mandar os textos, ir lá no nosso blog, pegar o nosso e-mail e mandar que estamos abertos. Ajuda bastante. Dica literária. Então, a gente está testando aqui também todas essas nossas entradas, está tentando se organizar, né, o programa, que eu acho que a gente está sempre em processo de organização. Se está pronto, aí já acabou, né? Não tem É, mais só se função, consegue né? acertar errando, né? Não, e a gente assim, se ficou prontinho, a gente que é artista, né? A Regina estava aqui também, produtora, atriz. Quando acabou, né? Se está tudo, não tem que mudar mais nada, é a Perdeu a nossa graça, missão, é né? bom fazer outro projeto, né? Então, aí eu trouxe aqui para. Já que a gente está falando do Vinícius de Moraes, no ano passado, nessa mesma época, em outubro, né? Foi até no dia 17 de outubro de 2009. Eu estive lá na Toca do Vinícius, que é uma loja lá em Ipanema.
É um espaço cultural, Toca do Vinícius. E é legal a gente poder ler a biografia sobre uma pessoa que realmente entende e que vai dizer que realmente aquilo é verdade. Então, esse aqui do Geraldo Carneiro é o que ele considera a biografia do Vinícius mais fiel. É, aí, como eu tenho esse vinil lá em casa, eu trouxe o vinil para a gente mostrar de onde que saiu essa música, que era a banda Black Zé, O que tinha look aí o deles Conde era lindo, né? Borromeu, Tomás, o Inglês Baiano, Bill Valley na guitarra, que ainda é conhecido, Roberto Planta, Francis Drake, Milha. É a banda aqui tem uma foto que é de 75. Vamos ver se a gente consegue Nossa. mostrar aqui. Olha só que legal, essa galera morou aqui na nossa cidade Quase e uns conseguiu Beatles. gravar. Hoje vocês têm toda essa tecnologia. Naquela época, para gravar um vinil desse aqui é uma raridade. Dizem que se vende por mais de R$ 1.000, porque fizeram 1.000 e quase ninguém tem, né? E aí eles têm essa edição que a gente vai colocar aqui. Obrigada ao Chicão, que cedeu as fotos para fazer esse material. E é o Vinícius que eu vi que foi o designer que criou. Só para os loucos, só para os raros. Todos nós aqui somos raridades desse bem cultural e da nossa cidade. E loucos Um também. beijo E para louco, com vocês e um beijo para certeza. quem está em casa.